Conselheiro Fabiano, por favor. Acho que, em primeiro lugar, boa tarde a todos, né? Certo? Então, aqui é só umas palavras que eu queria fazer antes da gente iniciar a votação, tá? Tá certo? Isso aqui precisa do Consune, tá? Tá certo? Em primeiro lugar, da parte do sindicato, tá? Tá certo? Como já foi noticiado, já foi cenado antes pelo sindicato, tá? Nós saímos antes da. Nós, né? Por decisão de maioria, né? Da reunião dos representantes do Consune. Representantes, né, no, na comissão da consulta eleitoral, tá certo? A gente tinha saído do processo um pouco, né, da consulta eleitoral que teve antes, né, dessa reunião do Consune, tá? Por questões de problemas que teve, né, que a parte dos representantes docentes não se sentiram muito bem, né, recebidos na comissão, tá? Essa é uma das reclamações que nós tivemos, tá? Mas queria externar também aqui externar aqui também a falta de apoio, né, que nós sentimos da instituição em relação ao processo da consulta eleitoral, tá, que foi feita aqui antes dessa, foi feita na semana passada, tá, certo? Bom, eu entendo que teve algumas preocupações com relação à portaria que foi emitida, né, por esse desgoverno Bolsonaro, tá, certo? Acho que criou um clima de alienação, tá, certo? Mas eu acho que era um momento, talvez, da gente ter momentos que acho que a gente tem que ter, né, tem que saber se posicionar, né? Tá certo? Bom, eu acho que também acho que quando a gente fica com muita preocupação, muita alienação, tá? Isso acaba nos fazendo, né? Tá certo? Tomar atitudes que a gente nunca pensaria fazer antes, tá? Então, houve acho que o processo de debate eleitoral da consulta foi prejudicada, né? Tá certo? Acho que a questão também do próprio trabalho da comissão eleitoral, tá? Ela teve muitos obstáculos, né? Inclusive a lista dos votantes só foi recebida até pouco antes da votação, tá? Quando era para ter sido recebida semanas antes, tá? Tá certo? Então, isso é uma falta de apoio que teve ao processo de consulta eleitoral, que espero que não se repita nos próximos processos, tá? Tá certo? Que eu acho, por medo de uma portaria que está abaixo da lei, né? Tá certo? Acho que a instituição, né, um todo, acho que com essa alienação, né, tá certo? Acabou pecando justamente na parte da lei, né, que é acima da portaria, que é a lei da autonomia universitária, tá? E várias leis que garantem também, né, a comunidade acadêmica, qualquer membro, qualquer cidadão, né, brasileiro, tá? O acesso à informação, tá certo? Bom, tá certo? Onde um debate, né, ela não é uma campanha eleitoral, tá? Não é propaganda eleitoral, tá? É simplesmente um debate que é de interesse da comunidade acadêmica. Eu acho que ela foi prejudicada quando ela não foi permitida a ela, tá, nem que seja transmitida ou retransmitida pelo canal da UFT. Tá, então, acho que isso é uma coisa que acho que precisa ser bem discutida para os próximos processos eleitorais. Tá? Acho que foi um processo, né, que embora, né, tá certo, embora tenha tido, né, pelo menos os votos, boa parte da comunidade acadêmica, tenho certeza que teve aqueles que foram prejudicados, né, por esse calendário muito, muito acelerado. Tá? Certo? Então, esses são pontos que eu queria passar da consulta eleitoral, tá? E da parte da votação, tá? Uma coisa que eu queria também externar aqui antes do processo, tá? Que nós tivemos a reunião da diretoria da SESDUFT, tá? Junto com nossos representantes docentes aqui no Consune, tá? Tá certo? E em comum acordo, tá? Nós chegamos à conclusão de ter aqui chegar aqui nessa reunião com orientação, tá? De distribuir os votos, né, dos quatro representantes docentes aqui no Consune, tá? E distribuir esses votos de acordo como foi a proporção dos votos, né, da comunidade docente na consulta eleitoral, tá? Coisa que eu queria já deixar adiantado aqui, tá? Tá certo? Aí dessa forma, tá, dos quatro votos ali, tá, a gente tem a orientação de colocar três votos na primeira chapa, né, que está na consulta eleitoral, tá? Ficou em primeiro colocado, tá? E um voto na chapa que ficou em segundo colocado na consulta eleitoral, tá? Então, procurando respeitar, né? Tá certo? Tá bom? O resultado que saiu da consulta eleitoral, tá? Tá certo? E também para evitar um transtorno que aconteceu já em votações anteriores, se nós tivermos a lista tríplice do Consune, tá? Em que o segundo colocado da consulta eleitoral, tá? Na hora que chegou na reunião do Consune, ele não teve nenhum voto, tá? E acabou ficando em último colocado na lista tríplice, embora tenha ficado em segundo na consulta eleitoral, tá? Bom, então era esse nosso objetivo, era de
antes do processo de votação, já anunciar a nossa orientação dos votos aqui dos representantes docentes, tá? Aqui no consórcio, tá? Sempre procurando, né? Aqui do lado do sindicato, respeitar, tá? A vontade da comunidade docente, tá? Então, com isso aqui eu encerro minha fala, tá? Espero não ter atrapalhado muito aqui o tempo aqui o tempo do processo aqui da reunião, tá? Agradeço a atenção de todos. Obrigado, conselheiro Fabiano Kenji. Obrigado, Claudineia. Tem algumas observações na redação da ata, em relação à correção do nome da professora Marli, Marli Terezinha Vieira, se não me engano. E eu gostaria que na redação da ata não se fizesse menção à consulta eleitoral. A consulta eleitoral é um processo totalmente informal, conduzido pelas entidades, né? Nós estamos aqui, hoje numa eleição do Conselho Superior, né? Então, não gostaria que se fizesse referência à consulta eleitoral. Professor Bovolato, só uma informação. Eu posso colocar então o termo pesquisa eleitoral? Porque de toda forma Não. a fala do professor Fabiano foi com relação à pesquisa, tanto Fabiano quanto professor quanto do Éder. Exatamente. Mas nós não podemos lavrar uma ata de uma eleição no Conselho Superior fazendo referência à consulta eleitoral. A consulta eleitoral é um processo totalmente apartado, informal, conduzido pelas entidades. É porque nós conduzimos a consulta, no voto paritário, né? Então, se tiver alguma ligação, né, com esse processo, ele perde sua validade, certo? Então, não pode ser alguma, pode constar. Ok, professor, eu estou tirando essa parte então. Conselheiro Fabiano Kenji pediu inscrição. Não, mas eu faço questão que seja feito, colocada a fala que a gente fez, né? Porque, inclusive, porque o resultado da consulta eleitoral está completamente diferente do resultado da eleição do Consul. Eu não vejo como isso pode afetar nessa questão dessa ligação da votação do Consul com a votação da consulta eleitoral, tá? Certo? Eu acho que assim, cada membro do Conselho ele tem a liberdade de como fazer sua votação, tá? E nós, representantes docentes, tá? Seguimos essa orientação, tá? De seguir a nossa liberdade, como vamos fazer a nossa votação, tá? Certo? Isso não implica uma ligação que eu vejo que vai afetar a legalidade aqui da votação aqui no Consul, tá? Certo? Eu acho que assim, são elementos que eu acho que a gente, como falando, acho que está uma alienação muito grande sobre esse assunto, tá? Certo? Eu acho que tem argumento forte, mantendo mesmo as nossas falas na ata. Tá certo? Porque é só falar que tá, o resultado da votação do Consune é completamente diferente como foram feitos os votos na consulta eleitoral, né? Certo? Eu não vejo essa ameaça, não vejo essa ligação, tá? Mesmo que seja, né, de um desgoverno que odeia a universidade, odeia docente, odeia estudante, né, e queira meter o dedo em cima, tá? Eu acho que judicialmente a gente já tem um argumento forte só na questão do resultado, tá? Eu não vejo razão para retirar esse trecho, tá? Inclusive, né? Tá bom, tá certo. Inclusive só no trecho que eu falei também, só quero fazer a correção também que está colocado que nossa presidente de docentes votamos segundo o resultado eleitoral na comunidade acadêmica. Na verdade, né, seguimos a orientação da consulta eleitoral na votação da categoria docente, tá? Certo? A gente até pensou na votação, né, total da comunidade na consulta eleitoral, mas os dados que foram passados na comissão eleitoral, tá, foram dados brutos sem o resultado da conta final da comunidade inteira, tá? Então, por isso que a gente só pegou, resolveu só pegar a proporção dos votos como estava na comunidade docente, tá? Certo? Então, aqui eu coloco minha posição, tá? Para se manter essa fala assim, tá? Eu não vejo risco, tá? Na interpretação da consulta eleitoral, tá? Tá certo? Bom, eu acho que tem argumentos fortes para falar que não teve essa influência nesse sentido, inclusive é uma consulta eleitoral,
tá certo? Falando, cada membro do conselho tem a liberdade de votar, tá? Faz a sua votação, certo? Bom, então, eu quis aqui encerrar a minha fala mesmo, tá? É só essa posição que eu queria colocar aqui. Tá? Então, como houve aqui uma discordância, eu sugiro, então, que a gente vote, né, a permanência, né, da referência na ata à consulta eleitoral, ou que a gente tire. Então, a gente faz uma enquete aqui, vota. Primeiro, a supressão. Né? A gente vota aqui a supressão, pedir para o Jack aqui colocar a enquetezinha, né? A gente vota e aí o que a maioria decidir será acatado. Jack, por favor. Então, a favor, contra ou abstenção em relação à supressão, né, que se faça referência na redação da ata tudo aquilo que se relaciona à consulta eleitoral, que é um processo informal. 17 né, a favor da supressão e 4 votos contrários. Então, portanto, né, venceu a proposta da retirada e supressão na ata de tudo aquilo que se refere à consulta eleitoral. Então, obrigado. Então, pois não. Estou retirando da ata a fala do professor Fabiano, a fala do Éder e a fala do professor Rafael. Não precisa retirar isso, não. Não, não é necessário, Claudineia. É só fazer referência, né, à eleição, né, da lista tríplice aqui no Conselho Superior. Né? Mais uma vez, eu repito. Toda a fala dele foi direcionada à consulta eleitoral. Então, vamos ter que retirar, porque a gente não pode fazer referência à consulta eleitoral na ata da eleição no Conselho Superior. Ah, essa é a questão. A gente tem acompanhado aí tudo que tem acontecido nas universidades, né? Apenas o ponto de pauta, vou manter. Ok, eu faço mais um aqui, tá? Então, vamos lá. Coloque no chat para que a gente possa votar, né, a enquete para votar a ata. Conselheiro Fabiano. Bom, acho que uma fala que eu faria depois dessa votação da ata, tá? Mas aqui nessa discussão da ata ainda, tá bom? Tá certo? Eu acho que o que foi feito aqui foi uma censura, tá? Tá certo? Mas se vai fazer censura às falas, tá? Tá certo? Que pelo menos se coloque na ata a votação da supressão das falas, tá? Porque já é inaceitável a censura que foi feita nas falas de membros do Conselho Universitário do UFT. Tá, isso eu já estou colocando, deixando bem claro. Tá? Mas se vão fazer isso, tá, então que seja colocado na ata, tá, porque foi feita uma votação sobre esse assunto. Tá, que coloque na ata que foi votada e foi aprovada a supressão das falas feitas pelos membros do Consone, Fabiano Kenji Nohama e o Éder. Tá? Bom, tá certo? É essa a proposta que estou colocando aqui também. Tá, tá certo? Porque se é para fazer uma atitude vergonhosa dessa, que fique registrado, porque uma ata é para ficar registrado. Tá? Certo? Não quer colocar consulta eleitoral? Não. Ótimo, não coloca. Mas fique registrado que foi um ato que foi feito uma votação. Isso tem que estar registrado. Tá? Eu queria deixar colocado aqui também. Tá? Só que a mesma você vai voltar no chão perfeito. Uma sugestão, Bruno? Pois não. Acho que podia colocar na ata, né? Que ela foi. A ata foi lavrada exclusivamente com os resultados da pauta. E para o professor Kendi, que ele tem uma certa alienação o que diz respeito à legislação e demais estruturas de governo, eu digo que está registrado em vídeo. Né? Então, que acho que já basta. E colocar na ata que foi, a ata
foi redigida estritamente contendo os objetos de pauta. Pronto. Ok. Conselheiro Marcos. Eu solicito uma questão de ordem. Deixa eu terminar minha fala, que eu já comecei, viu, Kelly? Rapidinho, que é o seguinte, gente, okay. Nós estamos dentro de uma estrada jurídica, porque a ata de uma reunião, e aí não me está me importando muito o resultado, porque a gente já sabia qual seria o resultado, mas a ata de uma reunião, ela é fiel aos acontecimentos que tem uma reunião. Se a gente dá direito de a gente moldar a ata de acordo com o que a gente quer, no futuro a gente pode inserir também o que não houve. Então é só uma questão legal. A ata de qualquer colegiado, isso, já que o colegiado aqui está muito cioso dos problemas jurídicos e de toda a questão legal, a ata de uma reunião de um colegiado que é estatutário, que tem poder de deliberação e tudo mais, a ata é fidedigna com o que aconteceu na reunião. Inclusive, se algum conselheiro tivesse proferido um impropério, um palavrão, isso teria que constar na ata, ainda que nós não gostássemos de colocar. Por quê? Porque a ata, ela é fiel ao que aconteceu. Agora, o meu problema não é nem o que está acontecendo nessa reunião, o problema é que se a gente fizer essa novidade, essa inovação, é aquela história do pau que dá em Chico e daí Francisco. Se a gente pode suprimir o que houve no futuro, a gente pode também adicionar o que não houve. Isso é perigoso. E não é o meu caso, imagino que nenhum de nós aqui vai, mas isso pode gerar, sim, um problema jurídico. O teor da ata não está em conformidade com o vídeo, que muitas vezes já foi chamada a atenção de que está sendo gravado aqui e ficará registrado para a posteridade. É um problema. E aí eu acho que esse colegiado tem que resolver como é que vai resolver esse problema. Se a gente for peitar e dizer assim, olha, a gente agora inovou, ata não é a transcrição das falas de uma reunião, a gente inova e depois lá na frente a gente pega e luta para que as pessoas acreditem na gente. A minha questão é muito simples. Essa sessão extraordinária do Consume, ela foi convocada com um ponto único de pauta, que era a eleição para reitor. Então, que procedamos adequadamente a todos os passos que são necessários para a composição, a eleição e, consequentemente, a composição da lista tríplice. E temos tempo para próximas sessões para discutir toda essa questão hoje de processo de escolha e de outras formas que são adotadas pela universidade. Aliás, até uma oportunidade nós conversarmos sobre isso futuramente. Mas não é o momento. Todos os cuidados e os zelos que estão sendo tomados em nome da garantia constitucional que nós temos, de uma autonomia que é, de certa forma, relativa, porque ela é regulada por uma lei, e nós somos cuidadosos, atenção a essa lei, para evitar qualquer futura decisão que contraria aquela que é a vontade da universidade, que foi expressa na eleição hoje. Então, eu conclamo todos os colegas, cara, que nós fiquemos focados na pauta. E as discussões, todas as discussões que são derivadas desse processo, podem ser feitas no seu devido tempo. Então, a questão de ordem é, sigamos o que está determinado para ser feito hoje na pauta desta sessão extraordinária. Obrigado. Obrigado, conselheiro Kerlen. Então, eu gostaria de, mais uma vez, pedir aqui para que o Jack colocasse aqui a enquete para que a gente possa votar a nossa ata. A votação da ata, a última lida pela servidora Claudineia. Então, tivemos aqui 16 votos a favor, 3 e 3 contra e uma abstenção. Então, portanto, aprovado a redação da ata. Então, gostaria agora que os senhores aguardassem mais um minutinho, receberão em seus e-mails as instruções para que...
Pois não, conselheiro Fabiano Kenji. Ah, bom, tá. Olha, eu estou aqui mais para fazer o anúncio, tá? Tá certo? Bom, que visto o que acabou de acontecer, tá? Que a gente considera como se fosse um episódio de censura, tá? Aí os representantes docentes aqui do Consune decidiram se retirar da reunião, tá? Tá certo? A gente até vai se recusar a assinar uma ata, tá? Que foi confeccionada nesses termos, tá? Tá certo? Eu vejo também como um processo de censura, em que se censura até a votação da censura, tá? Tá certo? Então, uma coisa assim, que nós estamos anunciando a retirada que deu os representantes docentes dessa reunião, tá? Que estava transcorrendo normalmente, tudo bem, tá? Tá certo? Mas acho que a gente não tem como se solidarizar com o que acabou de acontecer aqui nessa reunião, tá? Certo? Umas coisas que eu queria falar aqui também, tá? Certo? Em primeiro lugar, uma coisa que falaram lá, ah, vai ter o vídeo disponível, tá? Mas em termos práticos, tá? A pessoa vai preferir ler uma ata de poucas páginas ou um vídeo de duas, ou ter que assistir um vídeo de 2 horas, tá? Motivo pelo qual eu tinha sugerido que pelo menos entrasse a votação da supressão, que qualquer um que lesse isso e assim consultar o vídeo, tá? Tá certo? Mas com isso não foi feito, tá? Tá certo? Então, aqui está a nossa posição de protesto, tá? De sair daqui dessa reunião, tá? Tá certo? Também queria argumentar aqui, falando que, né? Tá certo? Eu acho que, como falando, a morte continua sendo a alienação, tá? Onde uma simples menção à consulta eleitoral já está criando um pavor, tá? De que se queira interferir no processo da lista tríplice aqui do AFT. Tá? Uma coisa que eu queria dizer sobre isso também, porque se esse desgoverno, né, decidisse se intrometer por essa questão, tá? É uma ilegalidade que seria do mesmo nível que foi a escolha de interventores nas universidades. Tá? De escolha de pessoas fora da lista tríplice para formar, né, tá certo? A comando das universidades e institutos federais, que, no final, o Superior Tribunal Federal decidiu a favor das instituições de ensino superior. Tá? Certo? Bom, eu acho que, assim, muitos estão com aquele pensamento, não, isso aqui é só uma pequena retirada estratégica, tá, tá certo? Ah, estão abaixando a cabeça agora, mas é pelo bem maior, tá, tá certo? Mas isso é uma posição que eu discordo completamente, tá? Porque se fosse imaginar o seguinte, tá? Você lembra que esse mesmo governo soltou uma portaria tentando limitar, né, a participação de nossos pesquisadores brasileiros nos eventos nacionais e internacionais. Tá? Bom, e aí aquela questão, se todo mundo ficasse quietinho, todas as associações de cientistas, pesquisadores, tivessem ficado quietinho, vocês acham que esse desgoverno ia recuar dessa portaria? Bom, tá certo? Então, tá, eu só queria deixar essa mensagem a vocês, tá, tá certo? Bom, que se nós baixamos a cabeça, tá, nos momentos que importam, tá, a tendência é continuar baixando a cabeça em todos os instantes. Principalmente se o outro lado é um bando de valentão que não sabe nada sobre universidade, não sabe nada sobre escola, não sabe nada sobre educação, não sabe nada sobre ciência, tá? Bom, e deixar essa turma agir à vontade desse jeito, tá? Tá certo? A gente só está dando margem para eles ficarem cada vez mais abusados, tá? Essa mensagem eu queria passar a vocês, tá? Bom, estou tentando me controlar aqui para não perder muita cabeça, tá? Tá certo? Por situações aqui que eu tenho um colega... Eu tenho que falar um pouco sobre isso, tá? Tem um colega, um amigo, tá? E colega do partido que eu pertenço, tá? Bom, que esta manhã ele acabou de falecer por Covid, tá, tá certo? Então, também é por isso que eu não estou com uma cabeça muito fria, tá, para pensar muito no que acabou de acontecer aqui nessa reunião, tá, tá certo? É uma pessoa, assim, né, que sempre foi combativa, tá? Eu passei muitas vezes na casa dele para tomar um café, para conversar bastante, tá, tá certo? E estamos num momento do país que o Covid não só pegou ele, pegou toda a família. Ele ficou entubado, a esposa ficou entubada, o filho teve que entubar também, tá, tá certo? Bom, a mãe dele também pegou Covid, tá, tá certo? E nesse combate, infelizmente, ele faleceu esta manhã, tá certo? Bom, e eu, nesse momento, eu devia estar nesse velório, né,
que está sendo velado, tá? Tá certo? Gostaria muito de estar lá nesse momento, tá? Mas eu estou querendo ficar aqui para passar essas últimas palavras a vocês, tá? Porque, né, é uma situação que eu vejo que pela idade dele, tá? Se esse desgoverno, né, com esse miliciano maluco na presidência, tá, desde o começo tivesse feito a compra da vacina, teria acelerado o processo de vacinação por 4 a 5 meses, tá, é garantido que ele e a família já estaria protegido com as 2 doses da vacina. Tá. Por isso que me deixa revoltado, tá, ver essa reunião em que todos escolhem abaixar a cabeça para uma figura dessas. Tá, certo? Então, desculpe se eu não estou conseguindo amenizar minhas palavras, tá, mas realmente não estou com a cabeça para isso agora, nesse momento. Tá? Então, dessa forma que eu vou me retirando dessa reunião, tá? Se for notar os representantes, vocês já também se retiraram dessa reunião, tá certo? Tá bom. E a gestão que foi escolhida para gerir essa universidade, tá, espero que não use essa reunião de hoje como exemplo de como se deve comportar na presença de um governo de fascistas. Tá? Então, aqui eu vou fechando minha fala, vou fazendo minha saída aqui da reunião. Tá? Então, boa tarde a todos. Tá? Tá certo? A gente volta a se encontrar em outras oportunidades. Tá? Ok, conselheiro Fabiano, a gente lamenta a saída dos representantes, né, do sindicato, né, da reunião e a não assinatura, né, na ata, mas respeito aí a posição de vocês.